cortes da live. Não teve introdução. Alexandre Nária. Ai, que dor. 25 minutos. Ai. E essa é a minha história de origem. A história de origem. Histórias de origem são sobre homens bonitões que sofrem com o fardo de ganharem mais poder do que já tinham. Geralmente é tipo, tá, o que fez essa gostosa surtar? Pra consertar isso. Velma mandou R$2. Já dá pra pagar as contas do mês com o donate dessa live. Quem dera. Pra eu pagar as contas todas do mês é 5.500 que eu tenho que ganhar. Eu tô vendo que eu vou ficar louco, porque já... Enfim, não tão louco porque tem pouca... Tem pouca coisa aqui. Mas a cada idiotice que eu ouvi, eu vou ter que beber um gole, mano, pra conseguir aguentar. Eu vou ter que comprar mais 30 garrafas dessa aqui. Fred, com aquela van da putaria. Essa é a minha história, contada do meu jeito. Mano! Então tem palavrão na série. Não, foi com a van da Xuxaria. Mano! Ai... Será que eu vou ter que colocar censura? Eu tô começando a sentir. Posso pressentir um perigo e um caos. Que isso? Mano! Salsicha! Salsicha tá crescendo aqui, salsicha. E a bunda do Don Tiddle? Ai, eu acho isso tão ridículo. Que isso, mano? Isso aqui é um hentai? É um harém? Que é isso aqui, bicho? Que mano? Gente! Que vocês quiseram que eu vi? Mano, não creio. Isso aqui é um hentai em forma de cartoon, mano? Que é isso? Caraca, olha isso, cara. Daphne Asiática. Eles descaracterizaram completamente os personagens. Assim, quando é um live action com pessoas, eu até... Eu não entendo, ao mesmo tempo que eu entendo, porque são pessoas, dependendo de como é o personagem, não dá pra colocar igual. É claro, né? Se esforçar um pouquinho, dá pra fazer a maquiagem, fica legal, ok. Mas não vai ficar exatamente igual, tipo um cosplay do Goku, por exemplo. Igual aquela merda daquele filme lá, do Dragon Ball Evolution. Óbvio que aquele cara não ficou igual ao Goku, tá ligado? Mas é um live action. Agora, tipo, eles mudarem isso num desenho, tá ligado? Não deixaram pelo menos eles iguais, como eles... Todo mundo sabe como é que eles são, tá ligado? Mesmo que mudasse a história, fosse... Aí tivesse essa merda de lacração, mas pelo menos os personagens fossem iguais. Não, eles mudaram. Não tem que ser asiática, a outra tem que ser indiana. O Salsicha tem que ser negro. Não tem Scooby-Doo, tá ligado? Caraca, mano. Eu acho que o único fiel aí, mais ou menos, é o Fred, eu acho, né? Não sei. Pelo visto, eu não bati forte o suficiente. Era melhor alguém ter me visto mata. Salt Park do que essa porra, na moral, que merda. E se você tá se perguntando sobre o desenho ser adulto, sim, ele é. Um dos piores do gênero, inclusive. Humor feminino, haha. É, bom, eu não queria dizer, mas já que você disse, eu tenho que concordar. Um telefonema e um detetive gostoso pra eu irritar com a minha indiferença. Eu pensei que lésbicas fossem boas em resolver crimes. É o único estereótipo positivo que as séries policiais insistem em mostrar. Velma. Ah! Ah! Isso aqui tá quente. Eu odeio a filha adotiva ridícula de vocês e aquelas amigas falsas! Filha adotiva? Mesmo assim... Não! Peraí. Elas duas são a mãe da Daphne? É isso mesmo, né? Olha pra frente, babaca! Não! Fred, você cola de mim em espanhol porque acha que eu sou mexicana. Pode ser. Eu tenho uma doença que não me deixa reconhecer garota que não é gata. E é ba... Ah! Oh! Que dor! Eu sou caliente, como diz a galera da terra dela. Deus, não
Não tô acreditando, cara. Não, ela era meu plano B se você ficasse grudenta. O que aconteceu? Pergunta... Caraca! Nossa, a cada palavra que esse cara fala é uma bosta diferente de cor diferente que sai. Meu pai, eu não sei quem é o pior até agora, se é a Velma ou se é ele. E tipo, eu sei que isso daí foi feito pra, tipo, falar, tá vendo? Homem é babaca, homem é hétero, branco, louro, de olhos azuis, privilegiado, que tem dinheiro pra caramba, é muito babaca, é muito isso, e todos os homens são iguais. Eu sei que é pra falar isso, tá ligado? E tipo, fizeram questão de botar o Fred extremamente babaca, imbecil. Caraca, eu tô ouvindo aqui ele falar, eu não tô aguentando ouvir, tá ligado? Na verdade, ela também, cada coisa que acontece, ela tem que ser extremamente babaca, tá ligado? Nossa, bicho. Ela era aquela piranha rara que não merecia morrer. Mas desde que a Brenda morreu, eu não paro de chorar que nem uma bichinha. Mano! Ah. Meu! Caraca! Pior que eu vou ter que ver o Goku no Pico, mas caraca, mano! Que merda! Meu Deus do céu, eu não sei qual é o pior, Boku no Pico, essa porcaria desse primeiro episódio. Eu não sei qual é o primeiro episódio pior, o primeiro episódio de Boku no Pico ou o primeiro episódio dessa desgraça. Eu acho que os dois empatam. Cara, olha os diálogos dessa porcaria de série, mano. Olha isso, cara. Meu pai amado. E ó, eu só vou ver depois que terminar, um minuto só, pô, vou ficar parando pra... Enfim. Tá tudo qual bem, é, mané? Eu tenho todo. Ah, é, esqueci. Coloquei os óculos dela e jurei que não ia abrir o presente. Ah, então ela pegou um óculos que era da mãe dela, que provavelmente tinha uns 300 mil graus, sem ter que passar pelo oftalmo, pra saber se ela precisava de óculos. Ela só está usando porque era da mãe dela, mas esquece que existe grau. É isso. Cinema. Agora, se eu tento resolver um mistério... Olha, só pra ser justo com vocês aqui também, tá? A animação não tá feia. A animação até que tá legal em alguns pontos, tal. Esses efeitos aí tão legais das alucinações dela também. Não tá feio. Essa parte eu tenho que elogiar sim. Não vou ter que enganar, tipo, falar que tá tudo horrível. A parte da animação tá legalzinha. Mas a história... Putz, cara... Cuidado! Verdade. Se me pegarem falando com você, eu vou morrer de vergonha. Velma! Você tá aqui? Não. Eu tô vendo Velma pela primeira vez agora. Mas já sei que esse cara aí é o super gado. Eu acho que tem alguma coisa a ver com drogas. E eu odeio drogas. Gente. A Velma é tão chata que a própria mãe não aguentou e foi embora. Aí, agora que você não é mais um tribo fu, tá a fim de dar um rolê no milkshake do Spooner? Quero, porque só... Que isso? Caraca! Em outras palavras, isso é pra mostrar que sempre quando um homem branco, hétero, louro, de olhos azuis, privilegiado, faz um discurso, seja mais babaca possível, mas todo mundo aplaude. Aí quando é uma negra... Enfim, você já entendeu o que eu quis dizer, dane-se. Que não? Se eu fosse um branco rico, eu matava todo mundo e ainda saí ilesa. Mas procura... Eu acho que já não tô nem mais sentindo o amargor da bebida, porque essa série já tá tão amarga que nem a bebida tá fazendo mais efeito. Não era piada, você é a minha musa inspiradora.
Ando uma super cringe. Ah, você é a protagonista dos meus sonhos. Vocês me salvaram. Não são policiais horríveis. Acharam que você tinha invadido pra roubar. Você... Trista! E ela também tá sem cérebro! Que série maravilhosa. Que série degustadora, gente. Nossa. Ai, que delícia de série. Coisa horrorosa.